Profecias de restauração. Naquele tempo, diz o Senhor, serei o Deus de todas as gerações de Israel, e elas serão meu povo. Assim diz o Senhor, o povo dos que escaparam da espada achou graça no deserto. Israel mesmo, quando eu o fizer descansar. Há muito que o Senhor me apareceu, dizendo, porquanto com amor eterno te amei, por isso com benignidade te atraí. Ainda te edificarei e será edificada, ó Virgem de Israel. Ainda será adornada com os teus adufes e sairás com o coro dos que dançam. Ainda plantará vinha nos montes de Samaria. Os plantadores as plantarão e comerão como coisa comum. Porque haverá um dia em que gritarão os vigias sobre o monte de Efraim, levantai-vos e subamos a Sião, ao Senhor nosso Deus. Porque assim diz o Senhor, cantai sobre Jacó com alegria, e exaltais por causa do chefe das nações, proclamai, cantais louvores, e dizeis, salva, Senhor, ao teu povo, o restante de Israel. Eis que os trarei da terra do norte, e os congregarei da extremidade da terra, entre os quais haverá cegos e aleijados, grávidas e aos de parto juntamente, em grande congregação voltarão para aqui. Virão com choro e com súplicas, os levarei, guiá-lo-eis ao ribeiro de águas, por caminho direito, no qual não tropeçarão, porque sou um pai para Israel, e Efraim é o meu primogênito. Ouve a palavra do Senhor, ó nações, e anunciais nas ilhas longínquas, e dizeis, aquele que espalhou a Israel, o congregará e o guardará como pastor ao seu rebanho. Porque o Senhor resgatou a Jacó, e o livrou da mão do que era mais forte do que ele. Assim que virão e exaltarão no alto de Sião, e correrão aos bens do Senhor, ao trigo, ao vinho, ao azeite, ao cordeiro e bezerros. A sua alma será como um jardim regado e nunca mais andarão triste. Então a virgem se alegrará na dança, como também o jovem e os velhos juntamente. Tornarei o seu pranto em alegria, os consolarei e lhe darei alegria em lugar de tristeza, e saciarei a alma dos sacerdotes com gordura, e o meu povo se fartará dos meus bens, diz o Senhor. Assim diz o Senhor, uma voz se ouviu em Ramá, lamentação, choro amargo. Raquel chora seus filhos, não quer ser consolada quanto a seus filhos, porque já não existe. Assim diz o Senhor, reprime a tua voz de choro e as lágrimas de teus olhos, porque há galadão para o teu trabalho, diz o Senhor, pois eles voltarão da terra do inimigo. E a esperança quanto ao teu futuro, diz o Senhor, porque teus filhos voltarão para os seus termos. Bem ouvi eu que Efraim se queixava, dizendo, castiga-me, e fui castigado, como novilho ainda não domado. Convertei-vos e convertei-me-ei, porque tu és o Senhor meu Deus. Na verdade que depois que me converti, tive arrependimento. Depois que fui instruída, bati na minha coxa. Fiquei confuso e também me envergonhei, porque suportei o opróbrio da minha mocidade. Não é Efraim para mim um filho precioso, criança das minhas delícias? Porque depois que falo contra ele, ainda me lembro dele solicitamente. Por isso se comove por ele as minhas entranhas. Deverá me compadecereis deles, diz o Senhor. Levanta para ti sinais, fazeis para ti pirâmides, aplica o teu coração à vereda, ao caminho por onde andaste. Volta, pois, ó Virgem de Israel, regressa a esta tua cidade. Até quando andarás errante, ó filha rebelde? Porque o Senhor criou uma coisa nova sobre a terra. Uma mulher cercará a um homem. Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel. Ainda dirão essas palavras na terra de Judá e na sua cidade. Quando eu vos restaurar do seu cativo, o Senhor te abençoe, ó moradora de justiça, ó monte de santidade.
e nela habitarão Judas e todos a sua cidade juntamente, como também os lavradores e os que pastoreia o rebanho, porque satisfiz a alma cansada, e toda a alma entristecida saciei. Sobre isso despertei, olhei, e o meu sono foi doce para mim. Eis que dias vem, diz o Senhor, em que semearei a casa de Israel e a casa de Juda, como a semente de homem e com a semente de animais. E será que como velei sobre eles para arrancar e para derrubar, para transtornar, para destruir e para afligir, assim velarei sobre eles para edificar e para plantar, diz o Senhor. Naqueles dias nunca mais dirão: os pais comeram uva verde e os dentes dos filhos se embotaram, mas cada um morrerá pela sua iniquidade. E todo homem que comer as uvas verdes, os dentes se embotarão. Eis que dia vem, diz o Senhor, em que farei uma aliança nova com a casa de Israel e com a casa de Juda, não conforme a aliança que fiz com seus pais, no dia em que os tomei pela mão, para os tirar da terra do Egito, porque eles invalidaram a minha aliança, apesar de eu os haver desposado, diz o Senhor. Mas esta é uma aliança que farei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Porei a minha lei no seu interior e a escreverei no seu coração, e serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. E não ensinará mais cada um a seu próximo, nem cada um a seu irmão, dizendo: conhece o Senhor? Porque todos me conhecerão, desde o menor até o maior deles, diz o Senhor, porque lhe perdoarei a sua maldade, e nunca mais me lembrarei dos seus pecados. Assim diz o Senhor, que dá o sol para a luz do dia, e as ordenanças da lua e das estrelas para a luz da noite, que fende o mar, bramando as suas ondas. O Senhor dos Exércitos é o seu nome. Se falhar essa ordenança diante de mim, diz o Senhor, deixará também a descendência de Israel de ser uma nação diante de mim para sempre. Assim diz o Senhor: se puderes ser medido os céus lá em cima e sondados os fundamentos da terra cá embaixo, também eu rejeitarei toda a descendência de Israel, por tudo quanto fizeram, diz o Senhor. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que essa cidade será edificada para o Senhor, desde da torre de Anameel até a porta da esquina, e a linha de medir estender-se-á para diante dela, até o horteiro de Garebe, e virá-se-á para Goar, e todo o vale dos cadáveres e das cinzas, e de todos os campos, até o ribeiro de Cedrons, até a esquina da porta dos cavalos para o oriente, serão consagradas ao Senhor. Não se arrancará, nem se derrubará mais eternamente. Amém.